Bem-vindos ao Albergue! Eu sou o Ed, esse é o Albergue Nerd e hoje vamos falar de I Am Mother! O Albergue Nerd! Antes de mais nada, quero lembrar, se ainda não for inscrito no canal, para você se inscrever, ativar as notificações para não perder nenhuma atualização, nenhum vídeo novo. E curtir e compartilhar esse vídeo aqui. I Am Mother é um filme de suspense e ficção científica que estreou no Sundance Film Festival no dia 25 de janeiro de 2019. E a Netflix distribuiu em diversos países no dia 7 de junho de 2019, ganhando então aquele selinho de original Netflix. Somos apresentados a um futuro onde a humanidade foi extinta. E esse evento ativou um bunker. Ali não existe nenhum ser humano vivo, mas há 63 mil embriões humanos. Nesse bunker desperta um robô que coleta um desses embriões, cultiva ele num tipo de máquina e faz nascer uma criança, uma menina. Esse robô, com uma voz feminina que se auto-intitula mãe, começa a criar essa criança como filha, alimentando, brincando, cuidando e também ensinando diversas coisas, incluindo ética e moral. O plano, segundo mãe, era ser a melhor mãe possível para essa filha. E aí, aprendendo isso, ela poderia então começar a cultivar os outros embriões, recriando a humanidade. Humanidade essa que foi extinta por uma praga que tornou o planeta todo inabitável. Motivo esse que fazia a mãe proibir a filha de sair do bunker. Até que um dia uma mulher ferida bate à porta desse bunker. A filha então resolve socorrer essa mulher e essa lhe revela que não existia praga alguma. Muitas pessoas ainda estavam vivas e quem massacrava a humanidade na verdade eram outros androides semelhantes à mãe. O filme, que já tinha uma premissa interessante por si só, sobe alguns degraus com a chegada da mulher, que entra então num clima de completa desconfiança sobre quem está falando a verdade. E acho que a grande força do longa e o que segura muito bem essa premissa é o talento das três mulheres que compõem o seu elenco. Começando pela protagonista, a filha, vivida pela atriz Clara Ruger, que diante da mãe que conheceu a vida inteira e de uma mulher que é a sua igual, da mesma espécie, ela entra então num dilema sobre confiança. E ela passa esse sentimento de confusão de uma maneira tão palpável que me envolveu completamente na história e eu me sentia tão perdido quanto ela. Era como se nós dois estivéssemos juntos naquela confusão, sem saber em quem confiar, sem saber quem estava realmente sendo verdadeira com ela. A mãe realmente cuidava e era carinhosa com ela a vida inteira. Mas nós temos um histórico aí de máquinas vilãs em cinema e série de TV. E para ajudar, o design da mãe é muito semelhante à máquina vilã do jogo Portal. Mas humanos podem ser também bem pouco confiáveis, ainda mais num cenário pós-apocalíptico como esse. Então as dúvidas sobre as reais intenções da mulher também são válidas. Falando nela, Hilary Swank está muito bem no papel da mulher. A dor, o sofrimento e o medo que a personagem dela transmite são muito reais e desenham todo um histórico anterior à chegada dela àquele bunker que não precisa nem ser dito. Nós entendemos só tudo aquilo que ela transmite. Por isso acabamos comprando mais facilmente a história da mulher, porque o terror que ela sente diante da mãe é tão real que nos convence. Além disso, o trabalho vocal da mãe, mérito aí da atriz Rose Byrne, passa uma sensação muito ambígua, porque ao mesmo tempo que ela fala com doçura o tempo inteiro, algumas vezes essa doçura tem um leve tom ameaçador e ela acaba soando vilanesca. E levando em conta ainda que a mãe é um robô sem expressões faciais humanas, esse trabalho vocal merece ainda muito mais destaque. A resolução da história, cujos detalhes não daria aqui, é muito boa. A gente aprende mais sobre a real natureza daquele mundo, do bunker e do real papel de cada uma daquelas personagens. E ainda reserva algumas surpresas. O final não só nos deixa com vontade de rever para pegar alguns detalhes que estavam ali desde o começo da história, como uma boa história de mistério deve ser, mas também nos dá uma nova perspectiva sobre o próprio título do filme. I Am Mother, um excelente exemplar de ficção científica, com um tema já meio batido, extinção da espécie, mas que traz uma outra abordagem mais focada em suas personagens que seguram muito bem a história.
vale aquela conferida então para ver um excelente elenco trabalhando muito bem. Curtam o vídeo, compartilhem, se inscrevam no canal se ainda não são inscritos. Não se esqueça das redes sociais, Alberto72, Instagram, Twitter e Facebook. Sigam e curtam a gente lá. Nos vemos no próximo vídeo e que a força esteja com vocês.